Ele é meio ranzinza. Ele é meio ranzinza, tá? Então não gosta muito de brincadeira, não. Ranzinza. É. Aí, tá tocando guitarra já? É? Tá tocando guitarra? Né, Tó? Ih, daqui a pouco vem tudo em cima de você, então. Daqui a pouco vem tudo. Deita aí, Tó. Deita. Deita, né, irmão? É ruim de deitar agora, hein, Tó. Momento raro você brincando com o filhote, né? O que foi que você tá coçando sua orelha direto aí? Hã? Ah, não. Rapaz, por que você tá na sua orelha sua? Vou olhar isso aí. Vou olhar isso aí. Vou olhar. Tá coçando muito. Alguma perca de alguma coisa aí, Tó? Deixa eu olhar isso direito. Gente, botaram pra fora, hein? Já tá com mania de indicar, já. Aqui ela já quer ficar brincando já. Vem o outro aí, ó. Apareceu o outro, ó. Agora briga. Agora tampa na briga, vocês. Ó, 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 ó. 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 Acabou, rapaz. Ô! Cala a boca, Théo! Olha, Théo. Hã? Cara de triste, não é nada. Aqui, ó. Ó. Olha. Onde tá agarrado, olha. Eu tô ferrado. Vai no cacutó, vai. O cacutó corre de vocês. Olha a bagunça, olha. Vai pra lá. Vai pra cima do Tó, vai. O Tó que gosta, ó. Daqui a pouco ele se irrita, ó. Ele só não se irritou porque eu tô aqui, ó. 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 Ó.